que ninguém aqui é o melhor. Tudo é uma questão de comparação. Eu sou bom de skate ou não sou bom? Depende com quem eu me comparo. Se eu, Robson, comparar a minha performance no skate e comparar a minha performance no skate com a galera aqui da minha cidade, que tá com essa gurizada nova, que tá andando pra caramba, ou com os brothers mais da antiga que nunca pararam de andar, que os caras que andavam comigo, mas que continuaram andando, como é que você acha que eu ando? Eu sou um bosta no skate. Eu sou péssimo no skate. Os caras são muito mais foda do que eu, os caras são muito bons. Se eu me comparar com o Naidia, com o Luan Oliveira, eu não sou nada no skate. Mas não sou nada. Se eu me comparar com o Perim, eu vou ser melhor que ele, porque eu tô brincando há mais tempo já. Então assim, eu sou bom ou não sou bom? Se eu me comparar com alguém que está começando agora, se eu me comparar com um cara que não andou tanto, não experimentou tanto, eu posso me considerar bom no skate, sabe? Quem não sabe andar, olha para mim lá na pista e diz, cara, o Robson até que anda bem. Agora, quando eu tô lá e tem uns moleques da minha cidade lá, rapaziada que anda bem pra caramba, maninho, eu tenho até vergonha. Tudo é uma questão de comparação. Então toma cuidado para não se comparar com o pior fotógrafo da sua cidade. Ou se comparar com o fotógrafo que cobra mais barato que você. Você tem que se comparar com o cara que cobra muito mais caro que você. Todo mundo aqui sabe quem é o fotógrafo referência na sua região, né? Todo mundo mora numa região e sabe que naquela região tem um fotógrafo que é referência. E aí, mano? Se compara com esse cara, porque o teu trabalho tem que estar bom e não adianta comparar com o Joãozinho do Lambi Lambi. Então toma cuidado para você bater no peito e dizer que teu trabalho tá bom, mas toma cuidado para não mentir para si mesmo, beleza?